Você tem uma filha? Eu tenho o Danilo, tenho a Aline e tenho o Bruno. E como que é essa relação com ela, assim? Ela sempre foi muito parceira minha. Nós somos super amigas. É muito legal, a gente tem uma troca muito positiva, assim. Muito de verdade, sabe? Eu acho essa cumplicidade de mulheres entre mãe e filha uma coisa, assim, extraordinária. Ser mãe é acrescentar alegria, ser mãe é acrescentar paciência, tolerância, afeto, amor. O amor é tão grande que invade você. É sempre esse fato de ver já dá uma iluminada no dia, sabe? Uhum. Ah, eu tenho muita saudade quando elas eram pequenininhas. Aquele convívio, assim, você sente saudades do pezinho. Quando ela começou a usar as minhas roupas, ela pegava, calçava os meus sapatos, pegava a minha pasta de trabalho, colocava um vestido. Aí ela, eu tô Maria Tereza. Era muito engraçado. Eu me lembro do Dia das Mães na escola, quando eu era pequena, que eu pedia pra me vestir igual a ela. Eu queria ser ela, queria sentir o quanto ela é uma mulher maravilhosa, uma mãe maravilhosa. Ela é um exemplo de mulher, de conduta, de pessoa, de exemplo de vida. Minha mãe sempre foi muito companheira. E, infelizmente, eu não pude aproveitar muito quando eu morava em casa. Agora que eu tô morando fora... Não acredito. A minha mãe, ela já me fez passar muita vergonha nessa vida. Que ela é uma mãe muito amorosa, muito presente, muito amiga, muito trabalhadora, super da jornada tripla. O momento mais especial que eu vivi com a minha mãe foi quando a gente largou tudo que a gente tinha e fomos sozinhas morar com a minha avó. E a gente só tinha nós duas. E, inclusive, a gente só tem nós duas até agora. O mundo pode acabar, tudo pode falhar, mas você sempre tá comigo. Filha. Linda.